A Vigilância Epidemiológica de Paranavaí lançou na última semana mais um boletim da dengue com dados do município. E de acordo com o boletim, Paranavaí registrou mais 29 casos confirmados de dengue, o que levanta uma preocupação quanto aos cuidados contra a doença. De acordo com o assessor de combate a endemias do município, Thiago Dias, o ano epidemiológico começou em agosto e até o momento Paranavaí já se encaminha para uma nova epidemia. A gente vem numa crescente que é preocupante, porque o ano passado a gente já teve epidemia, né? Então, historicamente, a gente tem um ano com epidemia e dois anos sem, historicamente é isso. Mas esse ano tá se indicando que talvez a gente possa ter uma epidemia. Então, a gente está pedindo e insistindo e cobrando da população para que cada um faça a sua parte, cada um olhe o seu quintal e se vê alguma coisa que possa dar problema no entorno da sua residência, que ligue no 156, que denuncie, porque o poder público está fazendo a parte dele. Segundo o Thiago, o trabalho realizado pela vigilância é importante, mas a população deve ajudar e também fazer a sua parte. Com esse período de chuvas agora, semana passada choveu quase todos os dias e a temperatura vem aumentando. Então, assim, a tendência é a proliferação cada vez maior do mosquito. E o vírus a gente sabe que está em circulação. Então, é muito perigoso, é um período chave, né? A gente costuma falar que essa época aí é uma época chave, que a gente tem que fazer com que o vírus pare de circular. Só que é fundamental a ajuda da população, porque uma vez que o mosquito prolifera, aí fica mais complicado. Então cada um tem que olhar para o seu quadrado, cada um tem que fazer o seu dever de casa, tem que estar ali olhando sempre. É uma coisa repetitiva, mas é isso que tem que ser feito. A dona Sueli recebe a visita dos agentes de endemia todos os meses e mantém a sua casa sempre em ordem. Sim, é importante porque a gente tem que evitar, né? O quintal limpo, sempre limpo, evitar água parada, né? E para poder evitar a dengue, né, também. E aqui na residência da senhora não foi encontrado nada, né? Tá tudo limpinho. Graças a Deus, aqui na minha casa sempre limpo, né? De acordo com a Vigilância em Saúde de Paranavaí, o trabalho dos fiscais são realizados diariamente na cidade de Paranavaí. Inclusive, vários bairros já foram fiscalizados. O que está dificultando a ação desses profissionais é que muitas vezes eles encontram as residências fechadas, o que ocasiona um certo transtorno e uma certa demora na fiscalização. Então, a nossa maior dificuldade nesse momento são as casas fechadas, né? E também as recusas. Muitos dos moradores não deixam a gente entrar, fazer nosso trabalho, que é de suma importância, né? Nosso trabalho de recuperação de casas. Então, as casas que ficam fechadas a gente tem que voltar. E muitas das vezes os moradores não deixam entrar, né? E o nosso trabalho é muito importante para evitar o que se torna uma epidemia, né? Nós já estamos na dengue tipo 2, que já é uma dengue mais grave. E é isso, nós só pedimos que os moradores limpem os quintais, não deixem água parada, né? Com essa chuva agora, o aumento vai ser significativo, né?